apoio Hospital Auxiliadora, 103 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Casa das Cores, casa com você. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Todimo, a gente nasceu para construir. Gambarato, especializada em bicicletas elétricas. E Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Fala, turma! 1º de fevereiro de 2023. Ufa, pensei que janeiro não ia terminar, hein? No programa de hoje, vamos acompanhar as notícias do setor policial. Uma mulher foi agarrada por trás e, ao se defender, acabou sendo agredida. Notícias boas também na saúde, hein? Casos de Covid reduziram aqui em Três Lagoas, mas tem que tomar cuidado, tá bom? Tudo isso e muito mais agora, no TVC Agora. Bom dia, Israel. Bom dia para toda a nossa audiência. Ontem a polícia estava na rua, viu? Aconteceu prisões lá no bairro Santa Rita, é a polícia dando uma resposta para a sociedade. Daqui a pouquinho eu conto em detalhes o balanço dessa operação. Olá, Israel, olá a todos que acompanham o TVC Agora. Somente em janeiro deste ano já foram confirmados 5 casos positivos de AIDS no município. Já já eu volto com mais informações. Olá, Israel, olá a todos que acompanham o TVC Agora. Daqui a pouquinho eu trago informações a respeito da mortandade de peixes no Rio Paraná. Professores, doutores da UFMS comentam sobre o assunto. É já já. Povo de Três Lagoas, quarta-feira, 1º de fevereiro, ao vivo pela sua TVC HD, canal 13.1, ao vivo pela Cultura FM 106.5, programa da família Três Lagoense. Bom dia, Mari Verdão. Bom dia, Israel Espíndola. Bom dia para nosso ouvinte, nossa audiência que está em casa, que está no trabalho, acompanhando o TVC Agora deste 1º de fevereiro. Graças a Deus acabou janeiro, gente. A live já está no ar no facebook.com JPNewsMS e também facebook.com/CulturaTVC. Isso mesmo, pessoal que tá aí na Cultura FM, como eu disse, né, 106,5, fiquem à vontade, também pode entrar em contato conosco através do nosso WhatsApp. Por favor. 992344539. Pode mandar sua mensagem de texto. Mandar a sua selfie. Pois é, pode mandar sua nota de áudio também. Só não pode esquecer de dizer o seu nome e o seu bairro. Não é mesmo? Exatamente. Isso aqui no WhatsApp e também nas nossas lives no Facebook. Você pode comentar lá, compartilhar, curtir, marcar os amigos, nome e bairro. Muito bem, dona Mari Verdão. Temos pergunta para hoje ou não temos pergunta? Olha, temos uma pergunta, até seria uma sugestão para nós aqui e para o pessoal de casa também. Então diga. Quero saber, você que está em casa, que está acompanhando o TVC Agora, qual é o filme que você assistiu e assistiria mais de 10 vezes sem problema nenhum? Muito bem. Então, você já tem a resposta? É o... Posso pensar? Tá. Por que, sempre sou eu assim de supetão, dona Porque Mari? Você está aqui do meu ladinho. Você me pega de surpresa, menina. Porque eu tenho uma resposta. Já? Mas daqui a pouco eu conto. Aí, ó. Ei, você vai falar daqui a pouco, também posso, né, gente? Mari Verdão. Olha só, no programa de hoje tem TVC na rua. Atenção, os moradores do Jardim Oiti. Olha. A bronca vem de lá, hein? Já temos uma resposta por parte aí dos órgãos competentes. Então, daqui a pouco tem TVC na rua. Olha, quarta-feira tem muita coisa aqui. Tem. TVC na rua é uma das coisas que eu falo pro pessoal participar. Às vezes eles falam, Mari, eu mando mensagem pra você, mando foto pra você. Algumas coisas a gente já até esclarece aqui no programa, que é claro. O caso dos terrenos baldios. E por falar em esclarecimento, lembra daquela nossa telespectadora que falou sobre a questão da educação? Sim. Mandou mensagem dizendo, saiu o nome na lista do filho. Já está imatriculado, que bom! Que bom! Não é mesmo? Fico feliz, eu não vou lembrar o nome dela, mas já nós falamos dela. Eu também não vou. Olha só, nessa quarta-feira nós iremos saber também notícias da saúde. Eu já falei aí no início aí, é a redução dos casos de Covid-19 aqui em Três Lagoas. Mas, vamos com calma, que a batalha não foi vencida ainda não. Pois é.
Ainda temos que cuidar, né? Temos que ter os cuidados aí do dia a dia. Pois é, Israel. E o 2º Batalhão de Polícia Militar tem um novo comandante. Daqui a pouco a gente vai saber quem tomou posse, né? Quem assumiu o comando aí do 2º Batalhão. Inclusive, o comandante geral da Polícia Militar esteve aqui em Três Lagoas e prometeu aí uma força-tarefa no combate à criminalidade que Janeiro castigou aqui Três Lagoas. Pois é, o ano já começou daquele jeito, né? Mas que bom, isso é muito importante. E Três Lagoas? Três Lagoas é a terceira cidade de Mato Grosso do Sul que mais gerou empregos em 2022. Olha só que notícia boa. Não, ó, notícias boas na saúde, no emprego. E por falar em notícias boas, ele veio. Veio. Inclusive, Israel, bem ele lembrado. Veio. Rafael está aqui. Olha a grana no bolso grana. Da Mari. Estava já no meu bolso, dinheiro porque se ele não viesse... Dinheiro no bolso de mulher, já sabe, né? E vem, ó. É vendaval. E olha, ó. Do jeito que entra, sai. Mas ontem ia estar metade no seu bolso também, lembra? É? E por que não colocou? Não, porque o Rafael veio, o Rafael já tá aqui, a Jaque também da Ótica Ética tá mesmo. Aqui. Nós vamos fazer essa entrega, olha, quinhentinha, Israel. Rafael tá aqui? A Jaque tá aqui Jaque também. Tá aqui? O dinheiro tá aqui também. A nossa representante comercial também está aqui? Está aqui, a Val está aqui também presente. Por que você sempre esquece do nome dela, menina? Eu não esqueço do nome dela. O nosso comercial time, ó, competente, que está nas ruas de Três Lagoas aí fazendo o seu melhor. Isso é verdade, Israel. Isso é a mais pura verdade. O pessoal está aí, está nas ruas. Atenção, e você, hein, comercial, olha... depois a gente tem que conversar. E você, aqui, olha, pode aí, você empresário, pode participar dessas promoções, viu? E por falar em promoções, sexta-feira tem mais R$500. Tem mais R$500. Mostra esse din-din. Aí, ó, mostra. É assim que nós entregamos o prêmio. É assim, ó. Nota. Em cima de nota. Tá vendo? E não fica no bolso da dona Mari. É, infelizmente. Não fica. É ali, ó. Cash. Infelizmente, din, não. Eu já tava aqui, ó, se o Rafael não vi, né, seria do meu bolso, mas aí o Rafael liguei veio. 10 vezes ontem, não me atendeu. Mandei mensagem, não me respondeu. Eu falei com o Rafael ontem, na semana passada, mas tá tudo certo, ele avisou, ele avisou. Apareceu. Apareceu. O homem apareceu, vai receber a grana aqui ao vivo daqui a pouco. Pois é, e você também pode receber essa grana, viu, gente? Sexta-feira tem mais um sorteio, é R$500 na sua mão e até mesmo uma bike elétrica na última sexta-feira do mês. Igual o Valmir, ontem recebeu a bike dele. Todo emocionado, você viu? Lá na Forte Frios, um lanche. Comprou um lanche da tarde e voltou para casa com uma bike elétrica. Já pois pensou? É. Por que que essa sorte não bate na porta da minha casa, hein? Essa daqui você não pode. Não, essa eu não posso. É, mas a sorte vai bater, amigo. Vai? Sim, ó o título de capitalização que você compra. Exatamente, títulos de capitalização, daqui a pouco a gente vai falar, inclusive. É? E essa semana tá bom, hein? Vai dividir comigo o prêmio? Essa semana tá, ó, perfeito. Mas voltamos aqui para a promoção Só Anda Pé Quem Quer. Ó o QR Code aí na sua tela, para você, como sempre, né? Escanear, né? Espelhar. Mário, o que é escanear? O que é espelhar? Pega só o teu telefone, abre a sua câmera e coloca assim na frente. Pronto, vai aparecer um link amarelinho embaixo, você clica nesse link e lá já tá todas as empresas parceiras desta promoção. Aí você escolhe. Que você precisa comprar, né? Precisa fazer um serviço. Exato, seguradora. Pronto. No ato que você for pagar pela sua compra, o vendedor, o atendente vai te orientar ali. Ó, oh, escaneia aqui, participe da promoção e pronto. Você já vai estar participando. Mari, mas aí, ganhei R$500, eu posso continuar participando? Claro. Concorrendo? Com certeza. Claro. Vai que o raio cai duas vezes. E cai. Cai? Cai. Sério? Dependendo da situação, cai. Dependendo do raio? Nossa senhora, cai. Pode ter certeza que cai. Ê, dona Mari Verdã, hein? Gente, start, né? Play. Demorou. TVC Agora está no ar. Volta
as aulas da Giga. A maior variedade de material escolar e com os melhores preços é só na Giga. Lápis de cor sextavado, 12 unidades, só R$ 4,99. Caderno universitário credial, várias estampas, a partir de R$ 8,99. Mochila juvenil BF Brasil, por R$ 24,99. Parcelem até 12 vezes sem nada de juros nos cartões. A lista completa para a volta às aulas você só encontra na Giga. A gigante do celular. Você sabia que com o valor que você gasta em combustível, é possível comprar uma bicicleta elétrica? Hoje, uma bicicleta elétrica é o meio mais econômico de se locomover, livre de documentação e de combustíveis. O futuro é elétrico. Os veículos elétricos são a nova tendência. A Gambarato, especializada em bicicleta elétrica, pode te ajudar. Compre sua bicicleta elétrica em até 24 vezes sem entrada no boleto. Temos uma linha completa, ampla variedade de modelos e acessórios. Gambarato. Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501. Ou WhatsApp 21 05 3500. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap. As férias acabaram, agora é hora de acelerar com o MS Cap. Só no quarto sorteio tem uma Tracker mais R$30 mil. É isso aí, por apenas R$10 você pode começar 2023 com carro zero e dinheiro no bolso. E tem mais, no Super Giro 30 prêmios de R$1.000. No primeiro R$10 mil, no segundo e terceiro sorteios uma moto Honda em cada. E no quarto sorteio uma Tracker mais R$30 mil. Isso mesmo, uma Tracker mais R$30 mil. MS Cap, ajude e concorra. Agora tá na hora, TVC agora. Tá na hora da previsão do tempo. TVC agora. É fevereiro, é verão e tem chuva na previsão do tempo desta quarta-feira aqui para Três Lagoas e região. Hoje Três Lagoas registrou mínima de 22 graus e a máxima por aqui hoje será de 31 graus, viu? No início da manhã o tempo estava bem fechado, nublado e alguns momentos teve até uma garoinha aqui em Três Lagoas. Vamos saber como que está agora nesse exato momento? Vamos dar uma olhadinha lá fora? Olha só, ainda continua nublado, né? Em alguns lugares aqui, ó, tá querendo abrir em comparação com o início da manhã. Tem até, né, um céuzinho azul aqui que a gente pode perceber. Mas tem previsão de chuva para essa quarta-feira sim, viu gente? Chuva hoje ainda aqui em Três Lagoas e região. Algumas cidades, como Inocência, Paranaíba e Aparecida do Taboado, o sol aparece, mas pode chover a qualquer momento. Vamos conferir então como que ficam as temperaturas, né? Para amanhã, quinta-feira. Três Lagoas tem máxima de 30 graus e tem previsão de chuva. Brasilândia também 30 graus e Água Clara 32 graus. Lembrando que Água Clara, aqui um pouco mais quente, deve estar bem abafado por lá, né? Vamos saber então a Aparecida do Taboado. Aparecida do Taboado tem sol com algumas nuvens, né? A máxima é de 30 graus por lá. Paranaíba, 31 graus e Inocência, 30 graus. Israel, é com você. Muito bem, dona Mari Verdun. É fevereiro, hein, Mari? Graças a Deus. É verão, imaginei você falando. Tem carnaval também. Gente, vamos falar agora da mortandade de peixes lá no Rio Paraná. Isso mesmo, a gente segue aí o mistério, né? Porque no Rio Sucuriú, em Três Lagoas, segundo o Instituto de Meio Ambiente de Mato Grosso do Sul, o IMASU, a morte pode estar ligada a procedimentos de hidrelétricas no Rio Tietê, no estado de São Paulo, o que para os professores da UFMS de Três Lagoas é uma hipótese quase que descartada. A reportagem é da Ana Cristina. A causa da morte de inúmeros peixes no Rio Sucuriú, em Três Lagoas, segue sem resposta. Há duas semanas, moradores às margens do Rio Sucuriú encontraram vários peixes boiando no afluente, assustando moradores, proprietários de ranchos e quem frequenta o Sucuriú. Inicialmente, foi divulgada que os peixes encontrados foi o sardela, mas de acordo com o professor da UFMS Campos de Três Lagoas, Fernando Carvalho, essa não foi a espécie encontrada morta. Essa espécie de peixe
O nome científico dela é Hemiodus ortonops, conhecido popularmente como piau banana, bananinha. Então, é uma espécie que tem um hábito alimentar específico, né? Ela se alimenta de matéria orgânica, de detritos que estão no fundo, também de pequenos vegetais, né? Ela pode ser considerada herbívora. Então, ela tem uma alimentação muito especial e ela, então, apareceu aí em cardumes consideráveis, né? Em exemplares consideráveis mortos aí no Rio Paraná. Nós não fomos acionados oficialmente para essa análise, né? Então, o que a gente recebeu de informação foi informações de terceiro, fizemos algumas visitas ao Rio Paraná e pudemos constatar que, de fato, tem o peixe morto lá nas margens do rio. Apesar de ter estrutura e professores especialistas no assunto, a Universidade Federal de Mato Grosso do Sul não foi acionada para fazer uma análise e ajudar a esclarecer a causa dessa mortandade de peixes. Por se tratar de única espécie, o professor reforça a necessidade de uma análise correta para saber realmente o que pode ter ocorrido. Nós não acompanhamos desde o início, nós não fomos solicitados, né, para que a gente fizesse uma análise mais criteriosa. Então, os órgãos que acompanharam isso, de repente, têm uma posição, mas é preciso verificar com cuidado todas as possibilidades e, principalmente, que está se tratando de uma única espécie. Quando tem algum desastre ambiental, a mortandade ocorre para todas as espécies que estão na água e não somente uma única espécie. Então, o caso é mais emblemático do que, né, achar um único motivo para explicar essa mortandade de peixe. Em nota, o Imaçu informou que a causa da morte dos peixes estaria ligada a procedimentos de usinas hidrelétricas instaladas no Rio Tietê, no estado de São Paulo. O professor da UFMS explica o porquê essa é uma das hipóteses que pode ser descartada. Então, também a gente precisa esclarecer um pouco da hidrografia da nossa região. O Rio Tietê é um afluente da margem esquerda do Rio Paraná, né? Ele, sim, deságua no Rio Paraná, mas ele está relativamente longe do Rio Sucuriú. Então, a maior evidência de peixes mortos foram encontradas no Rio Sucuriú e abaixo do Rio Sucuriú. Então, essa é uma suposição que precisa ser verificada com muito cuidado, porque, a princípio, os fatos estão muito distantes, as localidades estão muito distantes. Uma outra questão é que, se o procedimento ele aconteceu e revolveu material de fundo, ele ia acometer várias espécies de peixes, e não somente uma única espécie de peixe, que é o Hemiodus ortonops. Tá? Então, isso continua como uma incógnita. Não iria somente morrer uma espécie de peixe das mais de 80, né, próximo de 100 espécies que a gente tem aqui na nossa região. Ainda de acordo com o professor, para saber de fato o que teria provocado a morte desses peixes, uma análise teria que ter sido feita do ponto em que houve a maior quantidade de peixes encontrados mortos. No momento do início desse problema, a gente deveria ter feito uma análise exaustiva, uma navegação em todos esses rios para ver onde é que tem a maior concentração de peixes mortos e buscar nesses locais alguma explicação que afetou especialmente essa única espécie de peixe, o piau-banana, né? As comportas da usina hidrelétrica em Jupiá, em Três Lagoas, estão abertas há mais de 20 dias. E essa teria sido uma das possibilidades cogitadas para essa mortandade de peixes. Mas, segundo a professora da UFMS, esta possibilidade está descartada, já que trata-se de uma única espécie de peixe encontrada morta. Toda a movimentação que acontece dentro do reservatório, por conta de alterações no nível da água, isso pode sim repercutir sobre os peixes que ali estão. Mas o que acontece é que uma medida dessa dificilmente afetaria uma única espécie, né? Porque, apesar de que as espécies são diferentes e têm requerimentos distintos, de um modo geral, em termos, por exemplo, de
necessidade de oxigenação, de resistência a variações de pH, de volume de água. Há uma certa similaridade. Então, muito dificilmente, uma operação de diminuição de nível de água iria causar mortandade única e exclusivamente dessa espécie, né? Até porque a variação de nível dentro de um reservatório, aqui, qualquer reservatório, acontece todos os dias, né? À medida que são fechadas as comportas ou são abertas essas comportas, a gente tem essas variações. Então, eu acho que é muito difícil que esse fator pudesse ter provocado essa mortalidade e particularmente por ser uma mortalidade afetando uma espécie, né, em especial. Para a professora de biologia da UFMS, Maria José Vilela, por se tratar de uma única espécie, algumas hipóteses podem ser descartadas. Nessa situação, o que a gente pode considerar como possibilidades? Alguma coisa que seja exclusiva daquela espécie. Então, quando a gente tem uma mortandade de uma espécie, o que a gente vai pensar? Oxigenação dificilmente, a não ser que ela seja uma espécie muito, muito, muito sensível a variações de oxigênio. Ou então, que ela estivesse num local onde só ela estivesse ali, por exemplo, numa lagoa, num tanque de produção, de falta de oxigenação, aqueles indivíduos vão morrer, né? Mas no rio, se fosse uma variação de oxigênio, uma variação de temperatura, alguma variação de pH, provavelmente a gente poderia ter outras espécies afetadas, né, de uma maneira bastante similar. Uma questão de envenenamento para se matar as macrófitas, vegetação? Atingiria provavelmente outras espécies também, né? Então, a não ser, como eu te disse, que isso tenha sido utilizado, por exemplo, um eventual veneno, a gente não sabe que causa foi. Mas se tivesse sido aplicado num local onde essa espécie estivesse por algum motivo, aí poderia ser, né? Não dá, por isso que é difícil, né? A gente, na verdade, está nessa situação trabalhando com hipóteses das quais nós não temos muita segurança, né? De falar, porque já se passou um tempo, né? Esses eventos, assim, facilitaria muito se a gente fosse acionado para procurar motivos, né, que estejam causando essa mortandade, logo no momento em que ele começa a acontecer. Porque aí a gente tem como precisar o local em que isso aconteceu, né, em que momento, e ali você pode, dessa maneira, concentrar os esforços para tentar interpretar, né, aí fazer análise de água. Porque, por exemplo, nós analisamos a água aqui do balneário. Não está normal a água. Naquela região, não encontramos nenhum fator de oxigênio, de temperatura, de pH, que pudesse fazer isso. Mas nós fizemos essa coleta 4 dias depois que esse evento começou, né? Então, também não dá para a gente dizer. Será que houve uma variação? Não sei. Mas, pelo fato de a gente ter uma espécie, é pouco provável que seja um evento assim, né? Uma coisa que poderia justificar a mortandade, por exemplo, dessa espécie, poderia ser alguma coisa que afetou a alimentação da espécie. Aí a gente já começa a ter alguma coisa mais específica. Alguma coisa que aconteceu no alimento dela, né? Essa espécie em particular é uma espécie que gosta muito, ela se alimenta, tem uma alimentação meio variada, mas ela come algas, microalgas mesmo, né? As alguinhas que só dão aquele tom esverdeado na água que a gente nem enxerga olho nu, né? Microscópicas. Ela se alimenta dessas algas, ela se alimenta de vegetação, de macrófitas, que são essas maiores, né? E ela se alimenta também muito de detrito de fundo, de restos orgânicos. É a alimentação dessa espécie, né? Então, ela tem um elenco, assim, de itens que ela consome. Se acontece alguma coisa que afeta particularmente esse item alimentar, pode causar mortalidade particular dessa espécie. E não, né, pode ter morrido em outro local, por exemplo, no Rio Tietê e ter ido parar no Sucuriú? Pode. A gente é que não tem essa informação,
né? Por isso que eu te disse, quando, se a gente tem o acionamento no momento em que começa a acontecer um evento catastrófico desse, é mais fácil da gente conseguir saber e apurar, né, que causa, porque a gente tem como ir até o local e identificar, olha, é aqui que começou a acontecer. No momento em que nossa equipe de reportagem estava fazendo imagens da comporta da usina hidrelétrica de Jupiá, duas espécies de peixes, um cascudo e um porquinho, foram encontradas mortas às margens do rio Paraná, embaixo da ponte de Jupiá. Segundo os professores, como são casos isolados, não é possível saber se a causa da morte desses dois peixes estão ligadas à mortandade dos peixes piau-banana, registrada em grande quantidade na semana passada. Então tá aí, então, aí uma resposta mais técnica, né? Antes de mais nada, quero parabenizar aí a Polícia Militar Ambiental, que fez aí a ocorrência, provocou todas as instituições para apurar as respostas, mas ainda não tinha uma resposta mais técnica. A Universidade Federal de Mato Grosso do Sul veio aí, então, e deu essa resposta. Muito obrigado! Hoje é quarta-feira, e daí, Zé? 1º de fevereiro, menino! E a casa tá cheia, dona Mari Verdã. Pois é, Israel. Eu estou recebendo a Sônia, a Jaque, ele apareceu, e a Rafael. Mari, o Rafael e a Mari Verdã também. Olha, Mari Israel. Verdã, diga. Eu tô aqui, né, conversando nos bastidores. Tô vendo. O Rafael. E ouvindo. O Rafael gastou uma graninha lá na Ótica Ética, né? A Jaque que atendeu ele. Mas olha aí. R$500 ele tá levando pra casa. Dinheiro bom, né? Um dinheiro bom, né? Agora me conta, Rafael, como é que você fez pra ganhar esses R$500? A gente foi ver de óculos pra minha esposa, acabei também adquirindo um. Elas já fizeram fazer o scanner do QR Code, me cadastrei tudo certinho lá e fui contemplado. Tá vendo? Uma dica, tá? Pra você aí, chuchu de casa. Não saia com crianças para o supermercado, mas vá com a mulher na ótica que dá sorte. Dá sorte. Ganhou aqui, então. Muito obrigado. Olha, pode entregar? Claro, Mari, é dele. Vamos lá, nota em cima de nota. 100, 200, 300, 400, R$500. É seu, Rafael. Muito obrigado. Participem, vale a pena. A ótica é excelente. Façam as compras lá. Olha, tá bom? Só, atendimento excelente. Obrigado a todos, tá bom? 1º de fevereiro com R$500 na mão. Deixa eu só um minutinho. Calma, fala aqui, Sônia. 1º de fevereiro, R$500 na mão, né? Ah, parabéns. Isso, né? Parabéns. Pois é, Sônia. Agora, Sônia, você é supervisora da ótica, né? Da ótica isso. Ética. Para os lojistas, para os vendedores, é algo a mais se oferecer a promoção Só Anda a Pé Quem Quer? Na hora de vender, falou, olha, compra e ainda pode ganhar um prêmio. Não deixe de passar nas nossas óticas éticas, porque nós temos o melhor atendimento, tá, o melhor preço e a melhor qualidade. Estamos aqui com a nossa vendedora Jaque, que convenceu ele a comprar, além da esposa também. Excelente. Deixa eu falar com a Jaque agora, por favor. Não é fácil vender. Digo isso porque já fui vendedor. Mas convencer o cliente e ainda poder dar um presente de ser premiado, ficou feliz? Ah, é prazeroso, né? Ele chegou com a esposa dele, na verdade quem ia fazer o óculos era a esposa, certo? E aí ele chegou lá questionando que o óculos ele não conseguia se adaptar, que ele fez e tudo. Falei, não, então vamos olhar, vamos... ver o que que dá certo. Também que vocês têm isso, em casa, né? Ele já gostou, além de tudo, pegou promoção na ótica também. Olha aí, gente. E aí participou dessa promoção incrível, né? Começar no mês aí com R$500. Então não deixe de passar na Ótica Zética, viu, gente? Deixa eu falar com a Sônia de novo. Sônia, fala pra gente onde fica a Ótica Ética. A Ótica Ética, ela fica localizada no centro de Três Lagoas, na rua João Carrato, número 230. Muito bem. Por favor, para o Rafael agora. Rafael, feliz com o prêmio? Muito feliz. Gratificado. Lembrando que a esposa também está participando, né? Sim, ela está. E eu também vou continuar participando. Olha aí. O nome não sai, não. Muito bem. Faça bom uso do dinheiro. Muito obrigado. Seja feliz, boa sorte aí pra você, pra sua esposa.
Sônia, obrigado por acreditar na promoção, principalmente no grupo. Parabéns pelo seu trabalho de vendedora. Convenceu ele, compra, rapaz, compra, comprou e ainda foi premiado. Pois tá certo? É. Muito obrigado. Certo, Israel. Muito obrigada, viu? E obrigada, Sônia. Obrigada, Jaque, Rafael. Obrigado a todos que já estão participando dessa promoção. E quem ainda não está, dá tempo. Muito bem, Dom Mário. Só lembrando, né, que sexta-feira tem mais R$500, hein? Mais. Então, se você não está participando, olha lá, procura essa mocinha aqui. Não ela, não. Procura outras vendedoras também, porque a Ótica Ética está com o pé quente. Tenho certeza que outro prêmio sairá de lá. Tá bom? Gente, muito obrigado, viu? Pode sair por ali. Vamos por aqui. Gente, vamos de uma boa notícia agora, que é a redução no índice de casos de Covid-19 aqui em Três Lagoas, viu? O número de moradores diagnosticados com a doença tem diminuído semanalmente. O cenário é bem diferente do que foi registrado em dezembro de 2022. O início do mês deste ano, para você ter uma ideia, o que será que provocou essa redução? Vamos conferir. A gente acredita que a taxa de vacinação no Brasil aumentou muito recentemente e as campanhas últimas de vacina têm conseguido ampliar a proteção da população. Essa é a grande medida que a gente acredita que tenha conseguido controlar esses casos de Covid-19. A vacina é quem tem segurado a onda aí para a gente. Agora, Vinícius, o que podemos dizer agora para fevereiro, já que nós temos carnaval e as pessoas costumam se reunir? A gente alerta que os casos ainda estão altos, né? Ainda não são poucos. O Brasil está tendo ainda uma média de 70, 80 óbitos por dia, que é, de uma maneira geral. Então, a gente pede que as pessoas se atentem para evitar locais muito fechados, principalmente para quem tem algum problema de saúde, quem tem mais idade, as gestantes, quem tem algum risco maior, evitar contatos, porque os óbitos ainda estão acontecendo, são 11 mil casos dia, em média, no Brasil. Então, os casos ainda estão, por mais que esteja diminuindo, evitar as aglomerações, se puder usar máscara em local fechado, melhor, mas evitando aglomeração e se vacinando, completando o esquema vacinal, já dá para se proteger bem. No início de janeiro houve esse surto, você acha que foi apenas uma onda? A gente acredita que a elevação de casos vinha aí de dezembro, né? E aí tem uma tendência assim, de contaminar muita gente, começar a perder força também. Essa variante da Ômicron que a gente viu aí recente, ela está perdendo força no Brasil como um todo, é uma tendência de queda mesmo. E vírus é aquela coisa, surgem novas variantes a cada mês, a cada tantos meses. Então, a grande importância é atualizar o esquema vacinal e esperar, inclusive, que agora no final do mês de fevereiro, o Ministério da Saúde já anunciou que vem com um calendário mais formal de vacinação, com uma vacina nova, atualizada. Isso a gente acredita que vai controlar muito mais aí para o resto do ano. O atual cenário aqui da nossa cidade? É um cenário positivo, um cenário de queda. A gente tem pessoas internadas, tivemos óbitos recentes, inclusive de uma criança de 2 anos de idade, né? Foi bem noticiado. Então a gente alerta para que a população continue tomando os cuidados, mas a gente tem a liberdade hoje já de ficar um pouco mais tranquilo, sem máscara, de ir para as festas aí, tomando os devidos cuidados, todo mundo está bem protegido. Lembrando, mais uma vez, atualize o cartão de vacina, pelo menos 3 doses. Para reforçar então, é vacina, não tem outra saída? Não tem outra saída, né? Acho que a vacina no começo tinha muito questionamento. Acho que as fake news já foram todas desfeitas, seja aí para as crianças de 6 meses, 1 ano, 2, 10, adolescente, adulto, idoso. Não temos efeitos colaterais graves, pelo contrário, temos o controle da pandemia a partir da vacinação. Tá aí então, hein, gente? É vacinação, não tem outra solução. O programa IST AIDS de Três Lagoas receberá um recurso no valor de R$200 mil e terá ações de prevenção para o carnaval. Acompanhe a reportagem de Beatriz Benedetti. Três Lagoas vai receber R$212 mil de um repasse do Ministério da Saúde como incentivo para as ações de prevenção e controle de infecções sexualmente transmissíveis e hepatites virais em 2023. O valor será destinado para o Programa Municipal IST AIDS, responsável pelas campanhas, fornecimento de testes gratuitos e ações de orientação. Gessé Milanês é enfermeiro do IST AIDS de Três Lagoas e fala como funcionam os repasses do governo federal para o programa. O repasse ele funciona da seguinte forma, né? Nós recebemos passe direto do Ministério da Saúde, da Secretaria Estadual de Saúde e também do município.
Né? Nós temos uma verba direta fundo a fundo do Ministério da Saúde e também um repasse do Estado em relacionado a insumos, materiais para trabalhar e também aqui é o repasse do município, que é com estrutura, que é infraestrutura pra, do programa, com profissionais, com equipe multiprofissional, com equipamentos, como por exemplo os veículos que nós trabalhamos, utilizamos nas campanhas. Recentemente, agora no final de 2022, nós recebemos uma van, que é literalmente um consultório de rua. Nós conseguimos fazer a testagem abordando populações chaves, como profissionais do sexo que atuam na rua, como população em situação de rua. Então, a gente consegue trabalhar dessa forma com esses recursos repassados. Além disso, o enfermeiro também destaca que o programa IST AIDS estará com ações específicas para o carnaval. Nós seguimos o calendário do município, né? Então, assim, será sábado, domingo, segunda e terça, né? A gente não atua nas matinês, então nós vamos atuar com a distribuição de preservativos, distribuição de autoteste, divulgação, distribuição de panfletos nos bailes, bailes privados, caso alguém vá fazer algum baile privado, se quiser que distribua, que tenha preservativo, só procura a gente, que a gente fornece para distribuição. Também nós vamos distribuir autoteste para a população da forma geral. Em janeiro deste ano foram confirmados 5 casos positivos da doença no município, sendo eles 2 mulheres e 3 homens. Já no ano passado, durante todo o ano, foram registrados 95 casos positivos de AIDS. Atualmente, há 634 pessoas em tratamento de HIV em Três Lagoas. A camisinha é o método de prevenção mais conhecido, mas existem também outros métodos de prevenção disponíveis no município. A PEP, por exemplo, é a profilaxia pós-exposição, uma medida de prevenção usada após qualquer situação que haja risco de contágio pelo HIV. O prazo para usar os medicamentos é de até 72 horas depois da exposição. Além disso, também existe a PrEP, que é a profilaxia pré-exposição, um método de prevenção à infecção pelo HIV. E esse método pode ser utilizado por qualquer pessoa que queira se prevenir. O enfermeiro explica que o paciente deverá escolher qual tratamento ele melhor se adequa. Hoje em dia a gente não fala mais só de camisinha. Hoje nós temos várias alternativas que se a população, na forma geral, quiser procurar o serviço para se informar, é só ver que a gente está à disposição e consegue orientar, que não necessariamente é só a camisinha. Você pode utilizar a PEP se você teve uma exposição recente, se você tem várias exposições, você pode utilizar a PrEP. E aí a gente, conversando com esse paciente, numa consulta, a gente vai negociar com ele a melhor forma de prevenção que ele vai se adequar. O programa oferece todas as ações de prevenção, como a camisinha, vacinação, testagem, PEP, PrEP, distribuição de gel, além do tratamento de gestante para não ter a transmissão vertical, que é da mãe para o filho, e acompanhamento do paciente para que chegue na carga viral indetectável. Tá aí então, obrigado Beatriz Benedetti. E Dona Mari Verdão, hein? Que coisa boa é poder entregar prêmios. É verdade, Israel. É muito bom entregar prêmios, principalmente dinheiro, né? Que a gente sabe que dinheiro é sempre bem-vindo. Muito bacana. Rafael, muito obrigada mais uma vez por ter participado. E o pessoal que está em casa, bora, por favor, né, gente? Vamos participar. Bora participar. Nós queremos conhecer você, conhecer aí, né, o que você trabalha. Porque aqui é assim, a gente entrega, a gente bate um papo aqui nos bastidores. E só acaba... faltou você trazer o cafezinho, aquele pão de queijo. Eu? Por Sim, que você não? Porque você tava com o dinheiro no bolso, menina. Ah, mas o dinheiro não era meu, Israel. O dinheiro não era meu, mas era do Rafael. Muito tudo bem. Obrigada. Tudo e bem. Olha, gente, só anda pé quem quer, né? É, tudo bem. Vamos virar essa página e vamos para as nossas participações. Vamos sim, quero Recado. Já... Temos fotinhas aqui do pessoal que já está participando com a gente. Olha, nós conversamos aqui com o Ribamar. O Riba. Direto lá de Macapá. Aniversário aí do neto Arthur, e ele compartilhou aqui com o TVC Agora, com a Beijo, gente. Beijo, Arthur. Com a nossa Felicidade, audiência. Felicidade, saúde e sucesso na sua vida. Beijo, Arthur. Pra você, viu? Riba, muita saúde. Tamo junto, irmão. Muito obrigada por participar. Onde que o Ribamar mora mesmo? Macapá. Macapá. Desculpa, concorrência. Pois é. Nós estamos ao vivo em Macapá. Muito obrigada, Riba. Estamos ao vivo em São José do Rio Preto. Ao vivaço, muito obrigada, São José do Rio Preto. Ao vivaço para o pessoal de Vitória, no Espírito Santo.
Muito obrigada, Espírito Quer mais? Santo. Sim, por favor. Mais? Panorama, São Muito Paulo. Obrigada, Panorama. Castilho. Castilho, São obrigada Paulo. Também pela audiência. A Esplanada Interior da Bahia. Isso, na Bahia também. Ribeirão Preto. Essa voz eu conheço. Pois é, Ivair, meu filho. Ele? Ivair, tá aqui com a gente. Nakamura, menina. Não, é o Ivair, não é? Nakamura. Tiago Nakamura. Então tá bom, Tiago. Hashtag já saudades, tá, Tiago? Um beijo pra toda a nossa audiência do Brasil. Do Brasil. Fazer o quê, né? Desculpa. Mais uma participação, meu diretor, por favor. Olha temos aí, ó, o Rob Lima participando. Bom dia, ótimo início de mês para todos nós. Meu Lambada. Filme é Lambada, Dança Proibida. Rob Lima do Bacana Centro. Bacana esse filme, hein? Que legal, vou anotar aqui para já assistir. Muito obrigada, é Rob. É? E o Rob já assistiu aí várias vezes. Mas essa é a ideia mesmo, é a ideia. Relembrar o filme que gostou e reassistir sem medo. Muito bacana, muito obrigada, Boa. Rob. Vamos lá, de próxima participação. Mais uma? Mais um. Nós temos um almoço maravilhoso. Arroz, feijão, um bife, uma saladinha de repolho com tomate. Gente, que delícia. Tô sentindo o cheiro daqui. Mande. Quem mandou pra gente foi... Ele. O Thales, a Emídia, claro. A Thaís Bertoldo, sempre o Silvio eles. Também, lá do Jardim Carandá. Sempre eles. Abraço pra vocês, viu? Notou algo de diferente, não, dona Mari? Você tá sorridente nessa foto? Por quê? Você já comeu, né? Como diz a minha mãe, tá de pandu desculpa, cheio. Desculpa a nossa audiência, mas a minha querida Natália Salviano Miata está me aguardando com um delicioso bife à parmegiana. Tá vendo só? Desculpa. Eu quero que vocês lembrem dessa fala. Se você no não... dia que a dona Natália não estiver, vocês podem mandar um churrasquinho, vocês podem mandar um bife à parmegiana, né? Vocês podem mandar também uma lasanha. Eu acho bom vocês guardarem essa fala aí. Você joga em qual time? Só da audiência. Sempre com a audiência. Diretor, pode pedir para ela passar no RH no final do programa, então, por favor? Dona Mari. Jogo no time da nossa audiência. Brincadeira, Isabel. Dona, ó. Oh, que... Você ouviu? Tem, né? Ó. Se hoje tem? Claro que tem. Tem. Não temos um dia de paz. Um minuto. Mas enfim, Israel, só pra terminar aqui nossas participações de hoje, também temos um recado do Cidinho. Tá, manda. Ele mandou assim, ó. Eu gosto de assistir o último filme da saga Crepúsculo várias vezes. Olha que legal. Aí. Acho muito bom, tá porque, vendo? Né, na sua idade... Não assim, na gosto idade... Gosto é gosto. Né? É, exatamente, Israel não gosta, ó. Não. O que eu falei? Gosto é gosto. Se ele gosta do último episódio do não Crepúsculo... Não gosta. Você não gosta. Certeza. Crepúsculo não é aquele filme de guerra? Tiros não. E bombas? Não. Oi? Não? É o dos vampiros. Não, é o dos vampiros. Ah, dos vampiros. Tá vendo? Que né? Se apaixona. Tá vendo, né, Cidinho? Pela menina. Aí, do nada, surge o lobisomem. Que tá também vendo? Se apaixona pela... Só tem uma menina naquele filme. Não é esse filme? Não, tem várias meninas. Mas, assim, não. A protagonista, né? Vai. É a protagonista. Mas olha, Cidinho, muito bacana você gostar desse filme. Adorei. Eu também sou fã de Crepúsculo. Daqui a pouco a gente volta com mais TVC Agora. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a 7 Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão 7 Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade.
Fecha Mesto Dimo, preço baixo de verdade para seu sonho virar realidade. Piso 74 por 74 polido e retificado, só R$ 54,90. Torneira do Col Lógica Lavatório por R$ 199,90. Impermeabilizante Quartz Olite Tech Plus Top por R$ 64,90. Vitro Alumínio Branco por R$ 279,90. Compre até 8 vezes sem juros no cartão. Fecha Mesto Dimo. Aproveite até o dia 31. Ele tem aparecido em casas de pessoas que acumulam água parada. Vença a dengue sem zum-zum-zum. Coloque areia no pratinho das plantas, cubra a caixa d'água, limpe as calhas. É papum. Governo de Mato Grosso do Sul. Fazer bem feito para fazer dar certo. Volta às aulas da Giga! A maior variedade de material escolar e com os melhores preços é só na Giga! Tinta guache Acrilex com 6 unidades, só R$ 5,99. Estojo juvenil diversas estampas, apenas R$ 9,99. Mochila de rodinhas, várias estampas, a partir de R$ 99,99. Parcelem até 12 vezes sem nada de juros nos cartões. A lista completa para a volta às aulas você só encontra na Giga! A gigante do celular. Está na hora do Pulseira de Prata. Pulseira de Prata. Oh, chegou aquele momento de tapa na cara, baixaria, pouca vergonha e a criminalidade alta. Preste bem atenção neste causo. Eu vou lhe contar. Preste bem atenção. Eis que estava uma mulher, por volta das 14 horas, sentada, fumando o seu cigarro e conversando com o seu amigo. Sim, seu best friend. E do nada, surge outro homem que por detrás agarra essa mulher. E ela, para se defender, acaba agredida. Deixa o Albert contar esse caso para nós, vai. Pois é, Israel, mais uma ocorrência que a gente vai falando aqui das últimas 24 horas, porque ontem a polícia militar foi acionada via cupom para ir até o bairro Jardim Flamboyant, viu? Mais especificamente ali na rua Projetada. No local, uma mulher de 40 anos disse que estava na casa do vizinho quando chegou um homem, né? Um homem aí que ela não conhece, agarrou ela por trás, ele acabou passando a mão nas partes íntimas dela, ela rapidamente empurrou aí esse homem veio aí a se machucar e em seguida, o Israel, esse homem aí que passou a mão aí nas partes íntimas dela, pegou um pedaço de madeira e desferiu no braço dela, viu? Ela ficou bem machucada. Ele deixou o local, quando a polícia chegou, esse homem não estava mais no local e ela foi encaminhada, né, à unidade de pronto atendimento, à UPA aqui em Três Lagoas. Chegando na UPA, Israel, sabe quem estava lá na UPA à procura de atendimento? Exatamente esse homem, de 37 anos, que passou a mão nas partes íntimas desta mulher. O pessoal ali do hospital chamou a polícia foi até a unidade de pronto atendimento, né? Deu voz de prisão a ele, ele foi encaminhado aí até a delegacia de pronto atendimento comunitário e no local ele disse, né, ele negou aí todos os fatos, né? Disse que não passou aí a mão nela, né? Mas ele acabou machucando, deu aí pauladas aí no braço dela, inclusive ela teve que procurar até atendimento aí, devido aí aos ferimentos, né? E ele foi encaminhado para a delegacia. Chegando na delegacia, ele acabou passando mal, mas negou os fatos e a polícia vai seguir investigando aí, né? Essa história aí, né, que aconteceu no Jardim Flamboyant, na rua Projetada ontem, como importunação sexual e também lesão corporal.
Eu volto com você aí no estúdio. Obrigado, seu Albert, mas estou aqui cá com meus botões, pensando, imaginando o fato. Eu disse, a mulher estava sentada com um amigo, degustando sua cigarrilha e conversando. Eis que surge o terceiro elemento. Eis que surge. E abraça ela por trás, passando as mãos nos seios desta mulher. Opa! Que intimidade é essa? É claro. Ninguém vai chegando abraçando uma pessoa por detrás e passando a mão. A não ser que... namorado, marido, e mesmo assim, né? Pode até abraçar, mas já chegar com a mão já... Calma, que isso, e o respeito? Ela vai se defender e acaba sendo agredida a pauladas. De acordo com o boletim de ocorrência. Agora que abre os parênteses. Como é que este homem foi encontrado, reconhecido na UPA, também precisando de atendimento médico? Fecho parênteses. Na UPA, a polícia militar chegou. Ô, mão boba, aconteceu isso mesmo? Aconteceu. Tudinho. Então, entra. Bora para a DEPAC. Só que lá na DEPAC, na DEPAC. Ô, seu delegado, eu tô com a costela quebrada porque eu também apanhei dessa mulher. Tô passando mal e, ó, regurgitou. Viu? Fala também bonito. Regurgitou. Essa Mari Verdão. Rapaz, delegado, tô passando mal, não tô me aguentando, tô com a costela quebrada e... Então o senhor vai embora, procura o atendimento médico, mas o senhor vai ter que voltar aqui, hein? Pra prestar esclarecimentos. Já a vítima, a mulher que foi agarrada e agredida, ela também estava na DEPAC, com o braço esquerdo enfaixado. Braço esquerdo enfaixado, seu Ricardinho. Braço esquerdo enfaixado. Braço esquerdo enfaixado. E falou assim, eu não vou ficar aqui não. Eu não quero ficar aqui não. De frente com esse canalha. Eu vou embora. Pegou carona com a polícia militar e ó, foi embora. Trabalho para terceira delegacia de polícia civil esclarecer esses hiatos, né? Quanto ponto de interrogação está aí na sua cabecinha neste momento, sem entender o que realmente aconteceu? Que ela foi agarrada por trás? Foi. Que o mão boba passou a mão nela? Passou. E isso é falta de respeito. E isso é violência doméstica, inclusive. Mas, o que ele é dessa mulher? Eles se conhecem? Já tiveram um relacionamento? E como o mão boba quebrou a costela? A Mari Verdão não está aqui para fazer o binóculo dela. Ah, pode deixar. Pode. Posso usar o seu binóculo? Ó, oh. O que aconteceu para o mão boba ter quebrado a costela? Vendo para você? É pra você. A terceira delegacia vai ter que esclarecer. A terceira delegacia vai investigar o caso.
Nós vamos apurar aí realmente, né? Porque tá muito mal contada essa história. O Albert se esforçou ao máximo. Parabéns pelo trabalho do Albert. Mas tô falando assim, um enredo, né? O que realmente aconteceu. Essa história, não a história do Albert. Lá atrás, lá no Flamboyant. Isso que eu quero saber. Que coisa, hein? Vamos para Paranaíba. Lembra ontem que o Alex Santos trouxe aí, falando do júri, que estava na sentença do Lúcio Roberto Queiroz, da Silva, de 32 anos, o policial militar ambiental que matou a esposa e o suposto amante? Pois é, ele foi condenado, né? Foi condenado. O Alex Santos tem as informações. O policial militar ambiental Lúcio Roberto Queiroz foi condenado a 32 anos e 8 meses de prisão em regime fechado pelos homicídios de Regiane Rodrigues de Araújo e também do corretor Fernando Henrique Freitas, cometido no dia 5 de outubro de 2019 em Paranaíba. Os jurados entenderam que o crime contra Regiane não foi feminicídio e, por isto, esta qualificadora foi descartada. Lúcio ainda perdeu o cargo de militar e também o poder familiar, e terá ainda que pagar R$30 mil para descendentes e ascendentes das vítimas. Os familiares de Regiane disseram que nada vai trazê-la de volta à vida, mas ao menos o sentimento é de que Lúcio vai pagar pelos crimes que cometeu. E de acordo com a investigação, o policial matou os dois por acreditar que estava sendo traído pela esposa. O julgamento teve início às 8 horas da manhã de terça-feira no Tribunal do Júri de Paranaíba. Lúcio Roberto Queiroz Silva foi acusado de duplo homicídio qualificado. Ele seria julgado em 2021, mas o julgamento foi suspenso por conta da realização de um laudo de insanidade mental. O júri foi presidido pelo juiz Edmilson Ávila. E dos 7 jurados, 4 foram mulheres e 3 homens. Também trabalharam na acusação o promotor Leonardo Palmerston e a advogada assistente Diana Strege. Já na defesa, o advogado José Rosa acompanhou o Lúcio desde o começo do caso. Obrigado, Alex, pela informação. O tenente-coronel Mauro César Salles Ormai assumiu o comando do 2º Batalhão de Polícia Militar aqui de Três Lagoas. A cerimônia de troca de comando ocorreu nesta terça-feira e contou com a presença de todo o comando-geral da Polícia Militar de Mato Grosso do Sul. Confira. Em solenidade, assume o comando do 2º Batalhão de Polícia Militar em Três Lagoas o tenente-coronel Mauro César Salles Ormai. O militar estava à frente do 5º Batalhão de PM de Coxim. O tenente-coronel comentou que nas últimas semanas esteve reunido com os oficiais para saber o atual cenário da capital da celulose e prometeu uma força-tarefa contra a criminalidade na região. Nós estamos fazendo nosso levantamento, nossa inteligência, nós vamos aumentar nosso policiamento, né? E também solicitar o apoio de todas as forças de segurança do município, né? Porque a segurança pública ela é responsabilidade do Estado, é direito do Estado e responsabilidade de todos. Então vamos fazer uma força-tarefa com todas as forças, incluindo também a Polícia Militar, que vai entrar com a maior parte, e vamos tentar reverter esse quadro. A cerimônia que marcou a troca de comando foi realizada na sede do 2º Batalhão de Polícia Militar. Na solenidade, autoridades políticas e das forças de segurança estiveram presentes. O comandante-geral da Polícia Militar de Mato Grosso do Sul, Coronel Renato dos Anjos Garnes, também participou do evento. Ele declarou que medidas para combater a criminalidade já estão sendo tomadas. Em primeiro lugar, é a valorização dos nossos policiais militares. Com essa valorização, tenho certeza que a sociedade terá um serviço que nós vamos estar tratando da forma de reduzir esses índices de criminalidade. Motivação da nossa tropa, otimização dos recursos, e tenho certeza que a redução da criminalidade como um todo, furto, roubo, será reduzido na região de Três Lagoas. Ainda de acordo com o comandante-geral da Polícia Militar do Estado de Mato Grosso do Sul, 500 novos soldados já estão em processo seletivo e boa parte dessa tropa deve vir para Três Lagoas. Nós estamos com um concurso em andamento, são 500 vagas para inclusão de soldados, mais 20 vagas para inclusão de oficiais. Estaremos se reforçando não só a região do Dourados, bem como todo o estado de Mato Grosso do Sul. O governo do estado já investiu muito na segurança pública e tenho certeza
que continuará investindo na nossa Polícia Militar. O comandante do policiamento da Área 2, Coronel Gil Alexandre, comenta que os altos índices de roubo e furto não são problemas apenas na cidade. Outros municípios da região leste também estão sofrendo com essa onda de violência. Sim, como foi bem falado até mesmo no lançamento de policiamento de final do ano, no ano passado, nós comentamos os índices realmente de furtos, às vezes acontecem nesse período. Por quê? A população fica bastante flutuante, nós recebemos muito turista, movimentação do erário particular, tanto do erário público, ou seja, né, a questão financeira ela aumenta muito nos finais do ano. E a gente sabe que com isso, o aumento de dinheiro na praça também vem com ela a criminalidade. Mas nós já estamos notando já o decréscimo das práticas de furtos. Isso é importante. Nós estamos fazendo frente, estamos implementando realmente para mitigar esse tipo de crime. O mês de janeiro encerra com 194 ocorrências de roubos e furtos em Três Lagoas. Um dos casos que ganhou repercussão foi o assalto a uma joalheria no centro da cidade em plena luz do dia. Dois homens invadiram o estabelecimento, renderam e agrediram funcionários e deixaram o local a pé, carregando em sacolas joias, dinheiro e vários objetos de valor. Até o momento, ninguém... Tá aí, então, aí... Tomara realmente que a sua segurança, né, junto com a Polícia Militar, dê uma resposta mais enérgica. E as respostas estão vindo, viu? Daqui a pouco tem mais Pulseira de Prata, que vai mostrar aí ações da Polícia Militar. Porque agora eu vou dividir tela com ela, Beatriz Benedetti, porque nós temos notícias, destaques do nosso portal RCN67. Bia, vamos falar aí de dengue, é isso mesmo? Isso mesmo, Israel. Bom dia para você. Nosso primeiro destaque do portal RCN67 são os casos de dengue aqui de Três Lagoas. Então, a prefeitura soltou aí como estão os casos. A Secretaria Municipal de Saúde, ela fechou o mês de janeiro com 366 casos notificados. Então, aí apenas em um mês, quase 400 notificações sobre os casos de dengue. Somente nos últimos 7 dias foram 46 notificações. Esses últimos casos ainda aguardam a confirmação dos exames para ver se está positivo ou negativo. Mais Três Lagoas já confirmou 68 casos, então esses já estão positivos, confirmados com o resultado dos exames. De acordo com a coordenadora do setor, de acordo com a pasta, né, ele sempre pede para a gente tomar muito cuidado e ter essa atenção com os casos de dengue. Infelizmente, os números estão aumentando. Um dos casos, né, um dos cuidados, na verdade, que a gente tem que ter antes de sair de casa, então eliminar tudo que pode servir de criadouro para esses mosquitos. Colocar terra nos pratinhos, ver se tem alguma torneira pingando, se tem algum recipiente para cima, sempre virar para não deixar água parada. Então, esses pequenos cuidados que a gente tem que ter diariamente, também vendo por conta do número, né, que está aumentando de casos aqui no município, Israel. Então, realmente um alerta para a população. Verdade, Bia, ainda mais nesse verão aí com muita chuva, né? Realmente tem que tomar cuidado. Ô Bia, mas vamos falar de cursos também, né? Temos oportunidade de cursos profissionalizantes, é isso? Sempre trazendo aqui mais oportunidades, né, Israel? De vagas de emprego ou de, às vezes, cursos profissionalizantes. E nesse caso é do SENAC. Então, aqui de Três Lagoas, eles estão com inscrições abertas para dois cursos gratuitos, com um total de 10 vagas. Os cursos, ele tem início agora no mês de março e as inscrições devem ser feitas no SENAC, na Antônio Trajano 216. Os cursos oferecidos são assistente de pessoal com uma vaga e multiplicadores em higiene de alimentos com 9 vagas. As inscrições, elas ficarão disponíveis até fazer o preenchimento dessas vagas e podem ser feitas, os candidatos devem preencher, né, os pré-requisitos e podem ser feitas no edital, no site da instituição. Então, se você ficou interessado nessas 10 vagas, cursos gratuitos do SENAC, é só você entrar no nosso portal de notícias RCN67, que na nossa matéria a gente tem um link para o portal e também para o edital para ver se você preenche todos os requisitos para conseguir essas vagas. Para mais informações, claro, nosso portal de notícias RCN67 com diversas matérias e sempre notícias não só de Três Lagoas, mas também de toda a região em Mato Grosso do Sul, Israel. Tá certo, Bia. Obrigado pela sua participação. Uma ótima tarde de trabalho. Nos vemos amanhã aqui no TVC Agora. Até amanhã, Israel. Tá certo. Bom, lembra das respostas que eu falei para você da polícia? Pois é, nesta manhã, equipes da Polícia Militar se mobilizaram para apreender aí um carregamento de drogas
aqui em Três Lagoas. Uma equipe da Força Tática de Goiás, né, está na cidade para uma operação conjunta com o 2º Batalhão da Polícia Militar de Três Lagoas. Eles apreenderam grande quantidade de droga em uma residência aqui na cidade. Essa droga seria transportada em um caminhão para o estado de Goiás. Os policiais de lá estavam monitorando a quadrilha e receberam informações de onde estava aí o carregamento. Eles foram até a residência, fizeram a apreensão. Olha, pode encher a tela, por favor, diretor. Pode deixar, olha o tanto de drogas que foram apreendidas aí agora há pouco, viu? Daqui a pouco nós vamos tentar trazer mais detalhes já sobre essa operação da PM. Parabéns pelo trabalho e pelo combate ao tráfico de drogas. Boa pergunta, Ricardinho. Que obra vai ser esse monte de jogo? Obra do mal e do capeta. Eita, calma. O senhor está muito... Ai, ai. Né? Hashtag, hashtag saudades. De quem? Você. Não tenho dinheiro, Israel. Não ganhei R$500. Ai, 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 ai. Quando a gente faz nos bastidores... Não tem dinheiro, não. Eu tô aqui acenando aqui. Crente que tava fora do ar, tô aqui no ao vivo, ó. Tá, vem, aqui. Vem, vem, vem. Eu falo, não, Israel, não vou, não. Tem? Deixa eu ver se temos participações, recados, mensagens. Recados é importante. Recados é importante. Temos uma mensagem aqui do Marcelo Batista, ele mandou uma foto. Ah. Por favor, diretor, pode colocar a imagem aqui? Ele colocou aqui, ó, urgente, esquina João Gonçalves de Oliveira com Antônio Trajano. Quem mandou foi o Marcelo Batista. Esse buraco está perigoso nesse cruzamento. Quem olha aí, por lá? Já uma prévia do TVC na rua. Marcelo, depois nós vamos encaminhar essa imagem para a prefeitura, né, Secretaria Municipal de Obras, e cobrar aí uma reivindicação. Mas, o que estou percebendo é, isso aqui é da rua ainda, é aquela rua de paralelepípedo, né? Eu tava imaginando que fosse uma calçada, mas não, agora que eu lembrei, aqui tem aquele supermercado, né? Eu acho que sim. Próximo ali da igreja. Pois é. Eu acho que é isso, mas muito obrigada, Marcelo. Muito obrigada por participar e mandar aqui pra gente. Obrigado. Tem também uma família aqui, ó. Por favor, a próxima fotinha. Olha aí. Que eu já estava com saudade. Está sumido, viu? O Maicon, a Kathleen, lá do bairro Novo Oeste. Tem o nome da mamãe aqui também. Deixa eu ver se ela mandou pra gente. É mesmo. Tem o nome da mamãe. Eu não falei pra você? Hashtag saudades? Aí, eles aí, ó. Apareceram. Saudades. O Maicon, ele participou da nossa promoção do Dia das Crianças. E um menino, assim, ó, de ouro, muito educado, nota 10. Eu tava de beijo pra você. É verdade, você tava de folga, você tava de férias. Olha. Férias. 3 dias. Férias. Tô tentando pegar o nome da mamãe aqui, ó. Mamãe Miriam, obrigada, Miriam, por mandar aqui pra gente, viu? Quê? O que tava no bolso, dinheiro beijo no bolso? Beijo pra você. Você não presta atenção no que eu falo? Ah, é verdade. Hoje eu não prestei mesmo. Eu falo, assume. Israel. Eu assumo, eu não sou igual você. Eu também assumo. Mentira. Mari. Presta atenção no que você fala. Não presta. E a pergunta do dia é, qual é o melhor prato da comida que você já comeu? Mentira! Mentira. O filme. Ele gosta de... Gente, olha. É o filme. Qual o filme? Vai, me fala o seu. O filme. O meu? Uhum. Top Gun. Mas o primeiro ou esse agora? Tanto faz. Os dois? Dois? É, porque um é o Top Gun e o outro é o Maverick. Entendi. Mas é a continuação. Muito bom. Assisto todo dia também, exagero. Mas assisto. Sempre que tá passando. Sempre que tá passando. Certo. O meu é Pra Sempre ao Seu Lado. Pra Sempre ao Seu Lado, um filme romântico. Não. Não é romântico? É do cachorro. É do cachorro, Akita. Do Akita. É romântico, é quanto o amor de um cachorro pelo dono. Ué. Amor. É. Tá bom, exato. Amor. Tá bom. Tudo bem. Amor. É, não, deixa, Ricardo, ai, deixa. Meu Deus do céu. É assim mesmo. É um filme romântico mesmo. Do amor do cachorro amor pelo do cachorro. Dono. O cachorro não ama o dono? É. O Richard Gere? É. Não ama. O cachorro morre na estação porque ele não ama o Richard Gere. Atenção! Música de mistério. Ó, música e vem. Música de mistério. Você tá falando que esse binóculo acabamos, era meu, esse binóculo é seu. Acabamos de descobrir. Acabamos de descobrir. Na dedução do Ricardo e da Mari. Não deduzi nada. Que o cachorro não ama. E nós vamos para
um break rapidinho e voltamos. Vem aí, TVC na rua. Fecha mês Todimo. Preço baixo de verdade para seu sonho virar realidade. Porcelanato Portobello 80x80 retificado só R$ 99,90. Serra Mármore Bosch por R$ 399,90. Tinta Quintone Fosco por R$ 169,90. Kit Casa OK Magnólia pronto para instalar por R$ 1.199,90. Compre até 8 vezes sem juros no cartão. Fecha mês Todimo. Aproveite até o dia 31. Você sabia que com o valor que você gasta em combustível é possível comprar uma bicicleta elétrica? Hoje uma bicicleta elétrica é o meio mais econômico de se locomover, livre de documentação e de combustíveis. O futuro é elétrico. Os veículos elétricos são a nova tendência. A Gambarato, especializada em bicicleta elétrica, pode te ajudar. Compre sua bicicleta elétrica em até 24 vezes sem entrada no boleto. Temos uma linha completa, ampla variedade de modelos e acessórios. Gambarato. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap. As férias acabaram, agora é hora de acelerar com o MS Cap. Só no quarto sorteio tem uma Tracker mais R$ 30 mil. É isso aí, por apenas R$ 10 você pode começar 2023 com carro zero e dinheiro no bolso. E tem mais, no Super Giro 30 prêmios de R$ 1.000. No primeiro R$ 10 mil, no segundo e terceiro sorteios uma moto Honda em cada. E no quarto sorteio uma Tracker mais R$ 30 mil. Isso mesmo, uma Tracker mais R$ 30 mil. MS Cap, ajude e concorra. Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501. Ou WhatsApp 21 05 3500. Ele tem aparecido em casas de pessoas que acumulam água parada. Vença a dengue sem zum-zum-zum. Coloque areia no pratinho das plantas, cubra a caixa d'água, limpe as calhas. É papum. Governo de Mato Grosso do Sul. Fazer bem feito para fazer dar certo. Agora tá na hora. TVC agora. Tá na hora do TVC na rua. TVC agora. Ei, quarta-feira, 1º de fevereiro, hein? TVC na rua. Direto lá do Jardim Oiti, vamos atender uma reivindicação do Donizete Souza, ele que mora no bairro, né? E mandou para nós aí essas imagens. Terreno baldio. Ah, mas isso dá uma dor de cabeça, né, meu amigo? Rua sem pavimentação. Eita, dá dor de cabeça também, né? Mais terreno. E mais rua sem asfalto. Eu preciso falar? Lógico que eu tenho que falar. Terreno baldio. Olha aqui. Segura aí, diretor. Galhada. Aqui é lugar de depositar isso? Seja sincero. É. Tá escrito aqui depósito de lixo? Tá escrito aqui deposite você também todo o seu lixo? E por que que as pessoas insistem em descartar lixo onde não é o local propício? O problema vem com acúmulo. Tá vendo? Acúmulo. O mato alto vai tampando o lixo. Obrigado, diretor. E vai tampando. Pode segurar naquela tela mesmo. Depois a gente vai para esse outro probleminha aí. Consegue? Desculpa. Aí... O problema do terreno baldio é isso aí, ó, que você tá vendo. Vai descartando, vai descartando, vai descartando, vai descartando. Surge insetos, animais peçonhentos. Aí tem um resíduo ali no meio, daqui eu tô vendo que parece uma lata. Acumula essa folhagem aqui também, acumula água parada. E aí o mosquito Aedes aegypti
faz a festa. Quem sofre? Pergunta: eu? Alternativa letra B, você? Alternativa letra C, todos nós. Parabéns, é a letra C. Todos nós. Até o irresponsável que jogou, descartou de forma errada aí o lixo nos terrenos baldios. E detalhe, esses terrenos no Jardim Oiti ficam bem próximos lá do hospital regional. Certo? Volta pra cá, diretor. Aí, olha essa, aquela outra foto ali, ó. Bem próximo, no fundo tava lá o hospital. Rua, aí a rua sem asfalto, rua sem a pavimentação. Em dias como esse que tá na foto, sol é a poeira, não dá trégua. Sujeira para dentro de casa. Em dias de chuva, certeza absoluta que essa rua fica intransitável. Sequências. E tá lá o hospital. Olha lá o hospital bonitão. Ô, Donizete, obrigado pela sua participação. Nós entramos em contato com a prefeitura e o retorno é sobre os terrenos baldios. A prefeitura já notificou todos os proprietários dos terrenos por edital para fazer a limpeza. Caso não limpe, é multa. Reincidência, multa ao dobro. Tá certo? E sobre a pavimentação, o secretário de obras, Osmar Dias Pereira, em entrevista nessa semana, durante o RCN Notícias, afirmou que tem licitação aberta para atender aí alguns bairros, os mais críticos, para receber obras aí na pavimentação. Não quis dizer qual bairro está, mas a gente já sabe que o Jardim Eldorado é bem provável que esteja, o da rua Antônio Pinelli, Vila Aro, né? Lá em cima. Também deve ser um, porque lá a situação, viu, Donizete, é bem pior. Eu sei que aqui também tá difícil. Tá difícil, não é fácil. Mas por lá a situação tá bem. Tô só deduzindo, tá, gente? Ele não quis dizer quais são essas frentes, mas que essas obras vão acontecer assim que a chuva dá uma trégua. Não adianta nada meter uma patrola aqui no meio dessa rua. Aí, meu amigo, aí fica pior do que já está. Beleza? TVC na Rua, direto do Jardim Oiti, atendendo a demanda do Donizete. Agora há pouco a Mari mostrou uma foto do Marcelo Batista, também já vamos encaminhar para a prefeitura e amanhã a gente traz aí a resposta. Vamos falar de emprego? Isso. Três Lagoas foi a terceira cidade de Mato Grosso do Sul que mais gerou empregos no estado. É verdade. No ano passado, os dados foram divulgados ontem pelo CAGED. Confira na reportagem. Formais em 2022, o maior resultado dos últimos dois anos, segundo os dados do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o CAGED. O estado tem mais de 600 mil pessoas empregadas com carteira assinada. No ano passado, mais de 360 mil pessoas foram admitidas e outras 320 mil desligadas no estado, gerando saldo de 40.307 empregos formais. Em todo o estado, Campo Grande foi a cidade que mais gerou empregos em 2022. A capital gerou 12.861 empregos com carteira assinada. Ribas do Rio Pardo, que tem em construção a fábrica de celulose da Suzano, gerou 4.930 empregos formais. No acumulado de 2022, Três Lagoas, a capital nacional de celulose, registrou 4.179 novas vagas de emprego com carteira assinada. O saldo é resultado de 27.306 admissões contra 23.127 desligamentos. Três Lagoas foi a terceira cidade em Mato Grosso do Sul que mais gerou empregos no ano passado. Bom, né? Gerar emprego, aquece a economia e a cidade prospera. E por falar em economia, quer fazer economia? Eu sei que você quer. Quem não quer fazer economia? Com a gasolina já lá em cima, meu amigo,
procure a Gambarato Bike Shop. Ô Bruno, comenta aí pra gente aí das promoções. Israel, ó, tá uma loucura aqui na Gambarato, ó, mega liquidação tá rodando, estamos aqui no estoque e nosso estoque é gigantesco, mais de 1000 produtos em queima de estoque, Israel, só aqui na Gambarato que você encontra esse tipo de desconto, ó, mega liquidação com 50% de desconto. E lembre, a Gambarato é a única loja de Três Lagoas que tem oficina especializada, ó, em bike elétrica, em bike 29. Você quer trocar, fazer uma manutenção, acessório, peça, dar aquela geral na sua motoneta, é aqui na Gambarato que você encontra. E lembre-se, pessoal, a Gambarato, ó, tem uma variedade muito grande de veículos elétricos, de bike 29 para você pedalar. E nós estamos também com mega promoção. Tá vendo essas bikes aqui? Tá vendo essas bikes? Essas bikes são da nossa linha Premium. A Gambarato é a única loja de Três Lagoas que vende linha Premium. É a única, isso mesmo. Metade do preço, 50% de desconto. Então, você ciclista, você que treina, você que vai em competição, chegou a hora de você comprar a sua bike Premium pela metade do preço. Ah, não, quer comprar bike elétrica? Aqui, quer ir pra escola, quer ir trabalhar? Também estamos com desconto. É a única loja que parcela no boleto em 24 vezes para você, meu amigo e minha amiga. No Santander também nós fazemos até em 48 vezes, cartão próprio da loja. E onde fica a Gambarato? Na Avenida Flinto Miller, número 75, Centro. Temos loja em Campo Grande, Dourados e Três Lagoas. O WhatsApp 99287-4568. Vem pra Mega Liquidação, vem pra Gambarato. É com você aí, Israel. Valeu, Brunão. Show, hein? Gambarato Bike Shop. Gente, vale a pena você passar lá e fazer economia de verdade. Equipe do Centro de Controle de Zoonose iniciou uma ação de casa em casa para vacinar cães e gatos contra a raiva. A vacinação ocorre em bairros de Três Lagoas, em que o índice de imunização está abaixo do esperado e pode apresentar risco de doença. A nossa equipe de reportagem acompanhou aí esse trabalho. Uma casa com um cachorro é uma casa feliz. Essa é uma frase famosa e diz muito sobre a alegria que um animalzinho pode trazer para as nossas vidas. E não é nada fácil superar a dor de quando eles se vão. Por isso, o cuidado com a saúde deles é essencial. Pensando nisso, o Centro de Controle de Zoonoses de Três Lagoas está oferecendo a vacina antirrábica para a população. E de uma forma diferente, a equipe vai até a residência e aplica a dose da vacina no animal. A Safira ainda não tinha tomado a dose do imunizante e foi um dos animais contemplados com a ação. Além disso, agora ela também está com uma nova carteira de vacinação. Maria Luísa é estudante e tutora de Safira e ela destaca a importância de sempre cuidar dos animais. Ah, é importante, né? Sempre estar vacinando, tendo cuidado certinho com os cachorros, não deixar ficar saindo pra rua, essas coisas assim, né? Desde o dia 16 de janeiro, a equipe do Centro de Controle de Zoonoses da Secretaria Municipal de Saúde está realizando a campanha de vacinação antirrábica em cães e gatos acima de 3 meses, nos bairros de Três Lagoas. A vacinação está sendo feita por agentes de saúde, que vão de casa em casa para imunizar os animais de estimação. Marília Garbelotto é médica veterinária da CCZ e explica o objetivo dessa campanha. Desde nosso dia D, que foi dia 24 de setembro, a gente levantou números de bairros vacinados. Daí a gente viu que tinha alguns bairros que tinha menos números de animais vacinados do que a gente esperava. Então a gente foi pensando numa técnica, como que a gente faz para aumentar o número de vacinados na nossa cidade. Muitas pessoas, elas trabalham, né, não tem como levar muitos cachorros ao mesmo tempo, então a gente indo na casa da pessoa facilita, né? A ação vai percorrer os bairros com menor índice de vacinação. Ela começou no bairro da Primavera e na Chácara Imperial e agora está percorrendo o Jardim das Violetas 1 e 2. A equipe de zoonoses é formada por 4 agentes de saúde que monitoram nas residências se os animais estão vacinados e aplicam as doses necessárias. Mas qual a importância de vaciná-los contra a raiva? A médica veterinária destaca por que esse cuidado é essencial.
A raiva, ela é uma zoonose, né? A zoonose, ela pode passar para a gente humana. A nossa intenção é erradicar essa doença. Ainda a gente vê umas notícias de alguns animais testando positivo no nosso país. Então, é uma doença que ela é letal, né? Então, a gente quer acabar ao máximo com ela, erradicar de vez. Então, quanto mais animais vacinados, maior a chance da gente acabar com ela. Além disso, a Prefeitura de Três Lagoas também disponibiliza o serviço de microchipagem, que serve como identificação eletrônica dos animais em caso de perda ou furto. O microchip contém uma série de informações, tanto do animal quanto do tutor dele. Dados como o endereço e o telefone do proprietário e também se o animal possui alguma doença ou faz uso de medicações. Quem quer vacinar o animal contra a raiva e receber o dispositivo, basta ir até a unidade do Castramóvel. E quem já recebeu o imunizante para o animal em casa, também pode ir até a unidade móvel para inserir o microchip. Agora vamos de notícia do esporte. Três jovens de Três Lagoas foram convocados para representarem Mato Grosso do Sul no Campeonato Brasileiro Escolar de Atletismo. E a meta desses jovens é uma vaga no Mundial. Confira na reportagem. Eles são jovens, mas já trazem na carreira conquistas em competições nacionais. Ana Laura Cordeiro, 17 anos, corre nos 800 metros e já participou de 4 provas nacionais. Vitória Barreto, 15 anos, arremesso de peso, 5 participações em campeonato de nível Brasil. E o Pablo dos Anjos Vicente, 17 anos, corre nos 800 metros com 2 competições nacionais no currículo. Eles são de Três Lagoas e foram convocados para representar Mato Grosso do Sul no primeiro torneio escolar de atletismo, que acontece em Brasília. Os atletas não sentem tanto a pressão de uma estreia e vão em busca de medalhas. Bom, a gente está vendo treinando muito forte, né? Graças a Deus conseguimos mais uma seleção aí para a gente participar. E a gente vem treinando muito forte para representar o nosso estado muito bem, né? Mas é um brasileiro que, se Deus quiser, a gente está treinando muito para ser campeão. A Vitória, que está indo para a sua 6ª participação em competições nacionais, ela comenta que ainda dá um friozinho na barriga. Com certeza, né? Tipo, é uma sensação única, né? Que a gente vai para o brasileiro, pode ir para o brasileiro sempre, mas sempre vai ter a sensação de frio na barriga e tudo mais. Normal. O Pablo está indo para a sua 2ª competição nível nacional, a adrenalina pura. Mas não pela competição, e sim, essa será a primeira vez que ele vai viajar de avião. Acho que a competição acaba dando um pouquinho mais de adrenalina, assim, no caso, por ser a 2ª vez que eu vou estar participando de um brasileiro, então acho que a competição é um pouco mais, vamos se dizer, Fugiu a palavra? Fugiu. Eu acho que você está com medo de viajar de avião. Ah, eu acho que a gente fica um pouquinho também, né? É a primeira vez que está andando de avião, mas procurar ficar tranquilo para a prova. São jovens de Três Lagoas que irão representar Mato Grosso do Sul entre os dias 20 e 23 de março no primeiro torneio nacional de atletismo escolar, que acontece em Brasília. Os três atletas são treinados pelo técnico Reinaldo Abrão no estádio da Associação Esportiva Noroeste do Brasil, ADEM. O técnico ressalta que eles não tiveram folga, por isso chegam na primeira competição prontos para brigar por medalhas e a tão sonhada vaga no Mundial, que acontece na Turquia. Está dando oportunidade dessas crianças adolescentes, né? Está participando dessas competições e classificando para representar o nosso estado em competições nacionais, que nem a Vitória fala, né? Falou, né? Que nem a Aninha ficou por pouco ano passado de ir para Paris, né? Ficou por 3 segundos, 8 segundos. Então, esse ano a expectativa nossa é de brigar, né? De brigar por uma medalha. E quem sabe, se Deus quiser, até brigar por uma vaga para o Mundial que vai ser na Turquia, né? Para isso, né? Para nós é um fruto, né, que nós vamos colher através do nosso trabalho que nós estamos tendo aqui na Secretaria de Esporte, através da Prefeitura. Conforme o técnico Reinaldo, além dos três jovens de Três Lagoas, outros atletas de outras cidades irão compor a seleção de Mato Grosso do Sul. É a primeira competição, né, nacional que eles vão ter. Muitos estavam em período de transição, né, período de férias, né. Aqui nós praticamente não paramos, a gente já sabia dessa competição que ia ter no final de janeiro e já sabia dessa competição da etapa nacional, então praticamente paramos praticamente uma semana, né, vamos dizer assim, na época de festa, de Natal e Ano Novo, mas logo retornamos ao treinamento para
tentar, né, participar bem dessa prova e tentar classificar esses nossos atletas. No atletismo feminino, né, eu estou indo como técnico, né, do atletismo feminino, daí indo duas meninas daqui de Três Lagoas, duas meninas de Ponta Porã e duas meninas de Campo Grande, né, que foram convocadas, que foi o critério, né, índice técnico, né, para colocar as melhores que nós temos dentro do estado para representar o nosso estado nessa competição. Show! Parabéns, Reinaldo e todos os envolvidos. Parabéns e boa sorte. Boa sorte. E por falar em sorte? Por falar em sorte, que dia que é hoje da semana? Hoje é olha ela lá. E vem, que dia que é hoje da semana? A luz de LED. Que dia que é hoje da semana? 1º de fevereiro, da quarta-feira. E amanhã? Quinta. E depois de amanhã? Sexta. E o que nós temos na sexta? Sorteio. Sorteio dessa bike elétrica. Não. Não? Não. Sorteio do quê? R$500. Ah, cara, só pra saber se você tá ligado, antenado. Ai, não? Mari, hoje você tá querendo caçar o pé de enguiço comigo, eu, né? Eu tô querendo. Já levei 3 da Mari aqui no intervalo. É. Segura pra mim, por favor. Não. Sim. Porque a sua bicicleta... Gente, sexta-feira tem R$500 pra vocês. LED. Porque a sua bicicleta... Exatamente isso. Porque a sua bicicleta tem luz de LED. Tem buzina. E tem acelerador. É uma bike elétrica lá da Gambarato Bike Shop que nós iremos sortear na última sexta-feira do mês de fevereiro. Isso mesmo, era o que eu tinha dito. E pra ganhar? Pra ganhar é muito fácil. Olha, sério? Aqui na sua tela tem esse QR Code. Você espelha aí o seu celular, vê todas as empresas que estão participando aí na nossa promoção. Vai lá, compra, preenche o QR Code e pronto. Você tá participando. Viu? É isso que eu chamo de uma apresentadora de TV. Sabe tudo. Eu já disse que eu não tenho dinheiro. Sabe tudo. Mas isso é muito fácil, Israel. O pessoal ainda me pergunta ali no WhatsApp, perguntando como que faz pra participar, quero concorrer. Eu sei, mas olha, é pessoas que tá chegando agora. Que tá conhecendo a gente, que tá entrando então na nossa casa. Desculpa. Que está permitindo a gente entrar na casa deles. Então, olha, muito fácil, gente. Câmera 2. Câmera 2? Câmera 2. Faz uma foto. Eu gosto aí, da câmera 2. Espera aí, uma foto, vai. Ê, beleza. Adorei. Eu também gostei. Depois você manda pra mim que eu vou revelar. E vou pôr lá na redação. Tá bom. Participe você também dessa promoção só, né? É, só anda a pé quem quer. Vai ficar de fora. Se você quer, vai continuar andando a pé. No próximo bloco, tem. Tira as crianças da sala. Tira? Põe. Põe as crianças. Deixa. Essa criançada que gosta de notícia da polícia, né? Gosta. Eu fico impressionado. O pessoal gosta, mas também gosta de você dando a notícia da polícia. Jô? Porque você é diferenciado. Jô? Mari, fala. Mari, são seus olhos. É verdade, é a criançada, mano. Não sou eu que tô dizendo não, Israel. Criançada fala, cadê o tio Israel? Cadê o tio com Israel? Com o pulseira de prata. Olha aí. Tempo. Tempo. Bora. Bora, daqui a próximo pouquinho. Próximo bloco tem pulseira de prata. Chegou em Três Lagoas um novo conceito de cartão de saúde, o Cartão Auxiliadores do Bem. Seu novo cartão de descontos com valor mensal para toda a família. Ele conta com toda a estrutura do Hospital Auxiliadora. Descontos em consultas médicas, exames de imagem e laboratório, procedimentos, pacotes cirúrgicos, internações de enfermaria, UTI e parcerias em serviços e produtos para toda a família. Atendimento 24 horas todos os dias. Mais informações, entre em contato pelo telefone 21 05 3501. Ou WhatsApp 21 05 3500. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Precisa de algum medicamento e não pode sair de casa? Entre em contato com a 7 Farma no número 67-3524-0730 ou no WhatsApp que está aparecendo na sua tela e faça seu pedido. Entregamos para toda a cidade de Três Lagoas. Peça já seu cartão 7 Farma e tem até 45 dias para pagar. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. Ele tem aparecido em casas de pessoas que acumulam água parada. V
Vença a dengue sem zum-zum-zum. Coloque areia no pratinho das plantas, cubra a caixa d'água, limpe as calhas. É papum. Governo de Mato Grosso do Sul. Fazer bem feito para fazer dar certo. Volta às aulas da Giga! A maior variedade de material escolar e com os melhores preços é só na Giga! Lápis de cor sextavado, 12 unidades, só R$ 4,99. Caderno universitário credial, várias estampas, a partir de R$ 8,99. Mochila juvenil BF Brasil, por R$ 24,99. Parcelem até 12 vezes sem nada de juros dos cartões. A lista completa para a volta às aulas você só encontra na Giga! A gigante do celular. Está na hora do Pulseira de Prata. Pulseira de Prata. Tira as crianças da sala. E agora é hora de baixaria. Não? Põe então essas crianças na sala para aprender a não fazer coisa errada. Gente, presta atenção nesse caos. Rapaz, na minha época eu tinha um medo do professor. Nossa. Professor, pai e mãe... Olhou pra mim e já tava já, nossa, por que que eu tô contando isso? Preste bem atenção. A Polícia Federal cumpriu na manhã desta quarta-feira, aqui em Três Lagoas, um mandado de busca e apreensão em investigação para apurar o crime de porte ilegal de arma de fogo nas dependências de uma universidade aqui na cidade. Agora eu te pergunto, escola, universidade, é local para o cidadão ir armado? Na minha época eu levava o caderno, a caneta, a lapiseira, a Maristela ia de mochila, com os livros, com o caderno. Você levava a lancheira? Levava a lancheira? Olha que bonitinha. A Marcela ia com o cabelo armado? Armado? Preso? Vocês dois hoje, hein? Pois bem, gente. A Polícia Federal não confirmou qual seria a unidade educacional. Olha aqui as imagens aqui. 6 da manhã, tá lá o bom dia da Polícia Federal. De acordo com a nota que foi enviada à imprensa, né, a Polícia Federal explica que o trabalho investigativo... teve início quando o suspeito passou a proferir ameaças e importunar os docentes e discentes desta instituição de ensino. Que coisa, hein? Durante as aulas, né? Será que ele estava ameaçando de morte? E no decorrer das apurações, foram levantados aí indícios que o homem possuía arma de fogo irregular, que inclusive estava sendo portada em locais públicos, né? Que coisa, que barbaridade. Como o inquérito tramita em segredo de justiça, de detalhes desta investigação não foram confirmados oficialmente. O mandado de busca e apreensão foi cumprido nesta quarta-feira em uma residência. É o Brasil. Lembra do Brasil? Pois é, reflexo dessa sociedade. A terceira delegacia de polícia civil deflagrou uma operação contra o tráfico de drogas no bairro Santa Rita e um homem foi preso. Presta bem atenção na quantidade de drogas. Albert. Pois é, Israel, polícia na rua, viu, e dando uma resposta imediata para a sociedade. Olha, na tarde de ontem, a Polícia Civil, através do 3º Distrito Policial aqui em Três Lagoas, sob o comando do delegado Fernando Casati, né, desencadeou aí uma operação onde apreendeu aí cerca de 2 quilos de pasta base de cocaína, além de 5 quilos de maconha. Essa operação aconteceu aqui em Três Lagoas, no bairro Santa Rita. Só para a gente ter uma ideia, Israel, né? No local a polícia encontrou aparelhos de celular, cédulas em dinheiro, balança de precisão, encontraram também uma faca e um veículo Fiat Palio. No total, foram 3 pessoas presas em flagrante. Essa ocorrência foi registrada no 3º Distrito Policial aqui em Três Lagoas, como a gente falou, sob o comando aí do delegado Fernando Casati, né, dando uma resposta imediata aí à população em torno aí do que vem acontecendo aí nos últimos meses em Três Lagoas. Então vamos
Só recapitular mais um pouquinho aqui, ó. Foram, a polícia apreendeu aí 2 quilos de pasta base de cocaína, mais 5 quilos de maconha no bairro Santa Rita, além de cédulas em dinheiro, celulares, balança de precisão, né, faca e esse veículo Fiat Palio. Eu volto com vocês aí no estúdio. Obrigado, Albert. Você viu, rapaz? Estava enterrado. A droga! A erva! É pra nascer pé de droga? Vai nascer no inferno! Porque a polícia acabou com a festa dessa bandidagem. E morreu. E não morreu nada, não. Gente, uma notícia triste agora, tá? Sebastião Alves de Oliveira, 55 anos, morreu enquanto consertava o micro-ônibus escolar em Paranaíba, na rua Elisa Tana. A esposa tentou acionar o corpo de bombeiros, mas não conseguiu. Então, ela mesma prestou socorro ao marido e levou até o hospital, de acordo com o boletim de ocorrência. A polícia militar foi acionada, né, até a Santa Casa do município na manhã de terça-feira. No hospital, a enfermeira informou aos militares que a esposa da vítima contou que Sebastião estava deitado no chão, dando a manutenção no veículo, quando o ônibus deslizou e a roda da frente passou por cima da cabeça do homem. O fato aconteceu em um condomínio de casas. A polícia foi até o local e, em contato com a esposa da vítima, ela relatou que o marido esperava pelo irmão para fazer a manutenção do ônibus quando percebeu o acidente, né, A Polícia Civil e a perícia foram acionados e o caso registrado como morte a esclarecer. Sebastião Alves de Oliveira, esse cidadão aqui, ó, era conhecido na cidade de Paranaíba como Sebastião do Transporte Escolar. O sepultamento foi hoje, às 9 horas da manhã, no Cemitério Municipal Santo Antônio. Lamentável, né? O nosso pesar. Bom, vira, ponto. Agora sim, depois eu falo, eu estou errado. Me perdoe. Se eu não falo, continuo errado. Você podia me chamar. Eu estou falando uma nota triste. Não consigo te chamar? Entendi. Tá por bom. Falar, já falamos de tristeza, tá? Não, chega, né? Você vem aqui justamente para alegrar a nossa vida. Exatamente. E agora chegou a hora da gente passar lá no Facebook. No Face? Lá no Facebook, para saber como tá a galera por lá. Do Face. Comentando aqui Cultura com a TVC. Gente. Olha aí, ó. Cultura TVC tem o Ribamar Leite. Bom dia, amigos Israel e Mari, na capital de Macapá. Todos os dias ligado nas notícias do TVC Agora. Muito obrigado, Riba. Já colocamos uma fotinha dele aqui, né? Um abraço para você, Riba. Anselmo Mendes também, bom dia. Reinaldo Targon, bom dia. A Cleide Silva, bom dia, Mari Israel. Beijo. Olha Rosana. Aí. Oi, filho, tô te assistindo. Olha que bonitinha. Ô, mãe. Dona Osana, beijo pra senhora. Oi, filho, manda um beijo pra sua mãe. Beijo, mãe. Oi, filho, tô te assistindo, que fofa. Maria Aparecida Rosa. Bom dia, Israel. Muito difícil ser humano. Tem gente que não tem consciência. Não tá nem aí, atinge todos nós por culpa do prefeito Ângelo Guerreiro. É isso mesmo? O que aconteceu, gente? Eu acho que tá se referindo ao terreno baldio, mas será mesmo que existe um culpado? Se o cidadão é mal educado, não respeita o terreno baldio, você acha mesmo? Opinião de cada um e a gente respeita a todos. Isso mesmo, Israel. Muito bem. O Marco vamos lá pro Jota também. News agora. Graziele Lima, bom dia. Boa Graziele. Tarde, Mari. Um abraço pra você, Graziele. Fazendo churras, né? Domingo. Não chamou celular, você? Não tinha mensagem. Não tinha nota de áudio? Não chegou convite? Não tinha selfie? É, Graziele. Estamos de olho. Beijo, Grazi. Pra você e pra toda a família, querida. Viu? Beijo. Isso, JP News e o Marco Shoa, tem? Marco Shoa! Boa tarde, Mari Bedá. Mari Verdan. Quase que bebê... Não. De novo. Tá vendo? Tá mais uma vez... Outro do programa dia? De reality que você gosta. Entendi. Não fala o nome. Você fica falando o nome dando audiência. Não, quando a gente... Não é audiência. Quando a gente vai falar de algum assunto ah, que tá, se refere. Verdade. Aí sim. Director, vamos pro rápido intervalo? Dá tempo ainda? Isso. Rapidinho a gente volta.
Fecha Mesto Dimo, preço baixo de verdade para seu sonho virar realidade. Piso 74 por 74 polido e retificado, só R$ 54,90. Torneira do Col Lógica Lavatório por R$ 199,90. Impermeabilizante Quartzo Litec Plus Top por R$ 64,90. Vitro Alumínio Branco por R$ 279,90. Compre até 8 vezes sem juros no cartão. Fecha Mesto Dimo. Aproveite até o dia 31. Estamos de volta apenas para agradecer pelo programa de hoje, desejar uma ótima quarta-feira e um beijo e um tchau. Excelente quarta-feira a todos vocês. Daqui a pouco tem reprise. Beijo pro pessoal que acompanha a reprise. Beijo e amanhã pra vocês. Tem, ó, outra TVC agora. Te espero, viu? Tchau. Tchau. Apoio Hospital Auxiliadora, 103 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Casa das Cores, casa com você. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Todimo, a gente nasceu para construir. Gambarato, especializada em bicicletas elétricas. E Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. TVC agora.